Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A vida só encontra sentido, filhos, quando aprendem a servir. A vida só encontra sentido quando no serviço aprendem a amar. A vida só encontra sentido quando no amor descobrem quem verdadeiramente são. A vida só encontra sentido quando aprendem a perdoar. E através do perdão, começam a trilhar o caminho da redenção. A vida encontra sentido quando já não querem controlá-la. Mas deixam que o controle esteja na mão de Deus. A vida encontra sentido quando já não aspiram sobressair sobre os demais. Quando renunciam a um falso poder e abraçam a escola da humildade. Quando abraçam a escola da renúncia, do vazio, da ausência de protagonismos e de medos. Ali, filhos, quando tudo parece perdido, encontram a verdadeira liberdade. E pode lhes parecer um caminho doloroso. Muitas almas temem a graça da renúncia. Muitas almas temem a graça do vazio. Mas é apenas ali, com o coração vazio, quando finalmente permitem que o Criador os preencha. E quando Ele os preenche e se tornam conhecedores da magnitude de Sua vontade, ali compreendem a pequenez da vontade humana. Como estavam encerrados em pequenas aspirações,
pequenos desejos, pequenos pensamentos. E que o que Deus espera para esta humanidade, como para cada um de vocês, é muito maior. Mas não é maior nas medidas da grandeza do mundo. Sua perspectiva de vida muda quando começam a conhecer a Deus, seu propósito e sua graça. E venho até aqui, hoje, para o chamar a isso. Venho até este lugar pequeno, simples, um lugar onde a humildade de Deus, pouco a pouco, começou a encontrar o seu espaço. Quando as almas aprenderam a renunciar. Quando pareciam estar esquecidos, perdidos. Quando o orgulho foi vencido, foi ali, filhos, que o propósito de Deus triunfou. E finalmente a graça que Ele tinha para esse espaço sagrado começou a emergir da profundidade do coração da terra, como dos universos espirituais. E pouco a pouco encontra o seu lugar no coração das criaturas. O planeta guarda muitos mistérios, assim como o coração humano guarda muitos mistérios. A humanidade não conhece a consciência da Terra, tampouco conhece a si mesma. O que fazer para ser conhecedor desse mistério celestial? O que fazer para submergir na graça divina e deixar que ela os preencha? O caminho, filhos, é trilhado de dentro para fora. Não verão a vontade e o propósito divino manifestado na Terra antes de que ele se manifeste no interior dos seres. Não verão a vontade de Deus plasmada em suas vidas antes de que seus corações se abram para viver essa vontade. Enquanto lutam por sobressair diante dos demais, enquanto lutam por um lugar de prestígio, de reconhecimentos diante dos olhos dos homens, não encontrarão o seu lugar, aquele que apenas os olhos de Deus é capaz de ver. Estamos em um tempo de caos, de conflitos, de abismos, onde os infernos se abrem dentro e fora dos seres, na consciência das nações,
no profundo das almas. E ainda assim, venho até aqui para despertar em seu interior o dom do propósito divino, o dom de cumprir a vontade de Deus, o dom de servir e amar. E através do serviço e do amor, encontrarem a expressão dessa vontade superior. Porque é dessa forma, filhos, quando as almas despertam, que o planeta começa a encontrar a cura. Apenas deixem nesse momento que minhas palavras ressoem em seu interior. Porque enquanto falo, os desperto do sono deste mundo. Um novo ciclo se aproxima para o planeta. Um ciclo que para alguns será de graça e misericórdia, e para outros será de caos e justiça. A forma como vivem os ciclos da vida não é ditada pelo que acontece no mundo, mas pelo que acontece dentro de vocês. Quando a consciência está desperta, está no lugar correto, cumpre com sua parte e a paz reina em seu interior, apesar do que acontece no mundo. A consciência encontra as oportunidades de servir, de amar, de auxiliar o próximo e os reinos da natureza, de ser uma ponte entre o coração de Deus e as dimensões materiais. Porém, quando as almas se negam a aprender sobre o amor, ingressam na lei da justiça para aprender com o sofrimento. Mas o amor de Deus, filhos, nunca deixa de existir. Seu amor é inesgotável. Sua misericórdia é infinita. Dentro das almas está a possibilidade de abrir ou fechar as portas para esta graça. Dentro das almas está a condição para viver os ciclos com a misericórdia ou com a justiça, porque ambos raios partem do coração de Deus para corrigir o mundo, corrigir este projeto que deve reencontrar o seu propósito.
Hoje o chamo a despertar. A cumprir com sua missão. A deixar para trás o que passou, através do perdão, para começar a trilhar um caminho de dentro para fora, um caminho de redenção. Hoje o chamo a construir algo novo. Assim como este centro mariano começa a ser novo, esta mesma graça está disponível para todas as almas que aqui chegarem. A graça de recomeçar. Este é o principal dom que Deus concede às almas que vêm até aqui. Serem perdoadas para recomeçar. Por isso, permitam que neste dia um novo ciclo se inicie. Que a graça que desce do coração do Pai e cruza meu casto coração toque suas vidas. Que o dom da consagração os permeie, para que aprendam a servir a todos os reinos da natureza, para que aprendam da elevação das árvores, para que aprendam da harmonia das flores, para que aprendam do silêncio dos oceanos, para que aprendam da humildade dos animais, para que aprendam da obediência dos elementos, do vento que sopra sob a condição do Espírito Divino, para que aprendam da fortaleza das montanhas, para que aprendam uns com os outros a amar e a perdoar. Para que sejam capazes de viver em paz. Hoje reconsagro este lugar bendito e sagrado, esta terra chamada Nova Terra, para que seja verdadeiramente nova a cada dia e que aqui as almas encontrem renovação. Hoje reconsagro este centro mariano do Menino Rei, para que aqui as almas aprendam que o reinado e a plenitude se encontram na pequenez. Para que intercedam pelas crianças do mundo, para que intercedam pelas famílias e pelas almas perdidas,
para que intercedam pelos jovens e pela natureza ultrajada, para que na presença espiritual da Sagrada Família despertem os princípios da vida universal. Que venham até aqui os que aspiram consagrar-se como filhos e amigos de São José. Que se coloquem mais perto. Recebam de meu coração paternal a graça da consagração. Recebam de meu espírito de amor a intercessão. Escuto suas orações mais sinceras. Conheço a profundidade de seus corações. Por isso lhes digo, filhos, que não temam encontrar a si mesmos, que não temam a vontade de Deus, que não temam o seu propósito, porque ainda que o temor seja humano, o propósito divino é a verdadeira expressão do que é ser um ser humano. E já é tempo e hora de encontrar esse propósito. Hoje os abençoo, os renovo, os libero e os consagro como filhos e amigos de meu casto coração, para que caminhem ao meu lado e eu os guiarei. Para que conversem comigo e os aconselharei. Para que no silêncio me escutem e eu lhes falarei ao coração.
para que em oração intercedam comigo por este mundo em dor, para que no serviço abram comigo as portas da nova oportunidade. Para que na simplicidade estejam comigo e sejam reconhecidos como meus amigos. Filhos, eu os amo. Assim como o Imaculado Coração de Maria e o Sagrado Coração de Jesus. Que este amor os preencha, os transforme e lhes conceda a paz. Tragam até aqui água para abençoar e incenso. Através desta água os purifico, lavo seus corações, os renovo e lhes dou a paz. Através deste incenso os libero, os consagro e os abençoo para que sejam merecedores da graça divina e da insondável misericórdia.
deposito em seus corações os pequenos lírios que hoje brotam de meu casto coração. Para que aprendam comigo a trilhar este caminho de transformação da consciência humana. E lhes agradeço, filhos, por estarem aqui hoje. Que minha paz permeie suas vidas. Que minha graça preencha seus espíritos. Que o dom da consagração seja uma realidade para as suas almas. Pela potestade que Deus me concedeu, eu os consagro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E mais uma vez lhes agradeço. Sigam em paz e transmitam a paz ao mundo.